Demais! Hello, Bag! O que tem aí dentro? As músicas que eu mais gosto. A música que eu mais gosto. Alô, Bag! Nova sandália da Hello Kitty com Hello Bag. O que tem aí dentro? Demais! Hello, Bag! O que tem aí dentro? Agenda com cheirinho bom. Eu com cheirinho bom. Nova sandália da Hello Kitty com Hello Bag. O que tem aí dentro? Linda! Hello Bag! O que tem aí dentro? Câmera! Balinhas para a garganta! Nova sandália da Hello Kitty com Hello Bag. O que tem aí dentro?